Bom dia, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Estou a falar baixinho porque os homens da casa ainda dormem. Estive aqui a fazer uma maquilhagem super rápida, porque ontem deitei-me um bocado tarde para acabar o serviço que tinha pendente. A meia da noite tive que dar maminha, o chaveiro hoje esteve mais fumado que à meia da noite. E eu aproveitei que tinha um trabalho pendente e fiz-lo à meia da noite. Então hoje a pessoa está aqui, ó. Então para dar assim um ar de sua graça, ainda por cima estou com o cabelo amarrado, tinha que ir uma maquilhagenzinha, não é? Então agora estou em modo fora a sexta, porque tenho que despachar que hoje é dia de fisioterapeuta para o Xavier e hoje vai ser a reavaliação, ou seja, obrigada. Obrigada, sério, Luís. A carteira caiu. Eu estou em bicos de pés para ficar melhor centrada, mas às vezes esqueço-me, então me perdoa. Então, como eu ia dizer, hoje é reavaliação da fisioterapeuta para perceber se nós continuamos ou não. Eu creio que sim, creio que é para continuar. Porque embora nós já tínhamos tido alguns resultados, ainda não é o suficiente, ainda temos que continuar. E eu creio que eles vão renovar, entre aspas, a fisioterapia ao Xavier, que é para ver se nós corrigimos isto antes de fechar, entre aspas, a moleira. Moleira é uma parte que nós temos aqui, nós damos o nome comum, não é, de moleira, porque realmente é a parte mais molzinha da cabeça do bebê e nós temos de ter muito cuidado com ela. Vou aproveitar, vou ver. Usei-vos como espelho. E então, Xavier só tem um mês até essa data, não é? Não significa nada, não significa que a gente não consiga voltar à questão na mesma, mas ainda assim estamos em contrarrelógio. E eu estou literalmente em contra-relógio porque eu tenho que ir mais cedo para a avaliação dele e portanto tenho que me despachar para em tudo, porque depois de sair lá a pessoa vai a correr para o trabalho, portanto estão a imaginar a minha vida, não é? Por isso falámos quando eu volto ao trabalho. São agora. Estamos então a ir para casa, já pus um batonzinho porque faltava isso, não é batom, é lápis de lábios. E como estamos com os lábios ressacados e frio e tal, pus um bocadinho do meu batom hidratante por cima. Está aqui porque roxo, vocês quase nem o veem. Ele está bem quentinho, que este casaco é até comprido. Ele não passa frio. Recebeu um balão. Foram umas queridas terem dado um balão aos meninos. Ele, embora seja bebezinho, vai gostar de brincar porque ele faz barulho. E este balão não tem tanto risco de arrebentar, sabem? Então, olha, fiquei, não sei se ficou mais feliz o meu filho ou eu pelo gesto. Então, estou a deixar a minha tia para de caminho ir trabalhar. E como eu vos disse, eu já tinha uma noção. O Xavier vai continuar os tratamentos, ou seja, mais 15 sessões. O que significa que ele terminaria no início de janeiro. Portanto, mais 5 semaninhas.
A minha ideia é ficar com ele até os 6 meses, fazer um sacrifício. E quando digo sacrifício, não é tomar conta do meu filho. Atenção, que eu por mim ficava na boa. É mesmo sacrifício financeiro. Porque nem sempre consigo trabalhar o ritmo que eu queria. Não é a mesma coisa que ter um ordenado, não é? E para quem forma uma família, já sabem as dificuldades que é com dois ordenados. Fará, não é? E então, está-me a custar um bocadinho essa parte. Às vezes sinto, e vou fazer um desabafo bem real convosco, às vezes sinto que parece que não estou a fazer nenhum papel a 100% e bem. Parece que não estou a ser a melhor mãe, a melhor esposa, a melhor filha, a melhor profissional, sabe? É o que eu digo a várias pessoas que falam comigo sobre a maternidade. É uma fase em que nós questionamos muito quem somos, se estamos a dar o nosso melhor, mas tal e qual como eu disse, eu acho que é uma fase e faz parte e é uma aprendizagem, ok? E se estás aí desse lado e estás-te a sentir assim, eu acredito que quando eles forem um bocadinho maiores, vai passar e nós vamos encarrilhar e vamos perceber tudo, porque isto é muito bonito ser mãe há 5 meses, mas ainda é uma adaptação, pelo menos eu sinto muito isso. E portanto, isto vai melhorando, quero acreditar. E pronto, já estou a chegar à tia. Vou deixá-la e vou trabalhar. Vou ver se gravo um bocadinho para vocês verem com as camisolas de Natal, que eu adoro essas pirosices, não é? Mas pronto, vou trabalhar. Desculpem o clipe ser assim um bocado estranho, porque é do telemóvel, mas não dá, não é? Está aqui o meu piolho. Não dá. Vamos fazer quando ela chama a foto. 4 horas e eu praticamente não fiz nada de especial. Parei agora um bocadinho porque prefiro pegar no trabalho da cliente já com a cabeça mais calma, sabem, quase que fazer um intervalo. E portanto, agora vou no estante dar um jeito a esta casa. Isto significa o que é? Limpar a louça da máquina, pôr a louça suja, a roupa para lavar no anexo, apanhar a roupa, sabem? Fazer um intervalo que não é um intervalo, simplesmente é mudar o rumo rumo do trabalho em si. Não é? Em vez de ser trabalhar para os meus clientes, é trabalhar para a minha casa, que não me paga ordenado, mas tem que ser na mesma. Vou pôr agora um creme das mãos. Este é da Neutrogena, é o Fast Absorbing. Ele não é tão gorduroso, é assim mais quase como... Vocês têm a loção do corpo e têm o creme. É mais uma loção do corpo, é mais assim levezinho, mas... Aqui diz que não é gorduroso e efetivamente não é. Agora, diz que é absorvido instantaneamente. Vamos a ver. Eu agora coloquei, ainda sinto assim um bocado... Vocês agora dizem assim, mas depois de pôr creme e agora vais tratar da louça. Sim, não fui inteligente, tenho que admitir. Mas pronto, eu apanhei este creme assim numa campanha excepcional. E então, estou a utilizar porque trabalhar num centro de cópias com papel, inverno, frio e não sei o que, é preciso hidratar as nossas mãos. E sim, seca rápido, já sinto que tenho as mãos... aptas, hidratadas, mas aptas para fazer seja o que for. Eu ia dizer, mas a bateria foi-se à vida. Vamos abrir o calendário do advento que eu tenho-me esquecido. E, portanto, vamos lá. Assim também sabe bem abrir mais com o miminho, não é? Vamos ser sinceros. Mas como eu não tive tempo de vir cá, retirei agora um bocadinho. Então, hoje é dia 22. Eu tenho 3 dias para abrir convosco, 20, 21 e 22. Então, vamos lá ao dia 20. E sim, já quase que foi tudo, porque isto era lápis de lábios, também não há milagres, não é? Ninguém tá. Ui! Sério? Eu já andei a ver este produto assim nas internets da vida, já tinha ficado assim um bocadinho curioso. Mas nunca tinha pegado, nunca tinha visto à venda, nunca tinha comprado. Ele é o Magic Skin CC, ou seja, é um CC Cream, que tem 8 benefícios. Protege dos raios ultravioleta, ilumina e põe a pele mais bonita. Supostamente dura 24 horas, não acredito muito. Reduz as imperfeições, reduz o ar de cansada, de fadiga. Ajuda a rejuvenescer, pronto. Fiquei contente. Agora, eu não sei se isto
Tem mais que um tom, não sei, isto é fácil de ver. Ah, está aqui a tradução, eu estou aqui, oh meu Deus. Protege eficazmente a pele contra o envelhecimento prematuro devido à ação de fatores externos, como a poluição, fumo, UV. Uniformiza o tom da pele, oculta imperfeições, reduz a descoloração e visibilidade dos poros dilatados, oculta a vermelhão da pele e suaviza pequenas rugas. Fórmula revolucionária promove o poder da hidratação intensa e duradoura, retoca a pele dando-lhe uma aparência impecável, um tom natural e radiante. O complexo de aperfeiçoamento Instamagic proporciona suavidade imediata na pele, age como um filtro fotográfico de embelezamento, uniformiza perfeitamente o tom da pele, ocultando qualquer imperfeição. Não sei se é isto tudo que promete, mas que eu ouço as pessoas a falar muito bem deste produto na internet, lá isso eu ouço e fiquei contente, porque eu queria testar. E a testar é assim, sem a gente ter que gastar dinheiro, não é? Porque gastar dinheiro e depois não gostar, assim é melhor. 21. É leve, mas faz muito barulho. Não faço ideia que seja. Boa! É uma esponjinha da Andrea. My Baby Blender. É para produtos líquidos, em creme ou pó. Gostei. Interessante. E ela é muito pequenininha, mas é o que eu preciso. Porque eu não uso tanto a esponja para o rosto. Eu uso mesmo para esta zona aqui, para esbater. O rosto eu gosto de aplicar com um pincel. E depois, aí sim, vou só dar umas pancadinhas para retocar. Mas olhem, gostei. Mais um produto espetacular para eu testar. Vamos para o dia de hoje, dia 22. É leve. Faço ideia o que é que será. Nem consigo abrir. Tem uma caixa. Boa, boa. Não estou neste momento a precisar deste produto, mas é sempre bom ter por casa. É uma base fortalecedora da marca Casco Cavalo. E as pessoas, muitas das vezes, vão à loja e dizem assim: ah, eu quero um verniz casca de cavalo, ou casca de cavalo. E não é, é marca, ok? É marca que não é muito falada, as pessoas pensam que é o verniz, o produto em si que se chama assim, mas não é, é marca. Aqui diz que tem vitamina B5 e mirra, hidrata e fortalece. Eu esta nunca testei, esta marca, este produto em si. Eu há um que gosto imenso, que é uma base fortalecedora 8 em 1, super acessível da Pluricosmética. Quando eu saí da formação de unha gel, foi que salvou as minhas unhas. E isto é sempre bom, sobretudo para quem trabalha com manicure. Eu acho que isto é sempre uma mais-valia. E dica de amiga. As unhas dos pés existem o ano todo. Eu sei que a maior parte das pessoas só as pinta de verão. E eu sou dessas pessoas, ok? Só começa a pintar quando começa a vir o tempo bom. Mas as unhas têm que ser cuidadas o ano inteiro. Há muitas pessoas que chegam ao verão e... ai, tal, porque as minhas unhas não duram nada, partem-nos tanto, não sei o quê. Claro, durante o ano, o que é que fazes para elas ficarem saudáveis? E sim, eu estou a olhar e estou a ver que falta aqui uma unha e estou a detestar mesmo assim. Quem tem formação na área de beleza de unhas, do que seja... mas eu hoje vou fazer umas unhas à partida e arranjo a minha, ou então se a pessoa não comparecer arranjo apenas e somente a minha unha, porque ela levantou, ela descascou aqui um bocadinho de lado e levantou e pronto, eu também não vou estar com uma unha descascada, retirei tudo e agora é só pintar, mas não me apetece estar a ligar a máquina só para uma unha, portanto, né? Agora vamos fazer coisas porque eu já despendi aqui muito tempo e preciso fazer coisas, portanto, até já. Thank you.
Digam lá, vocês estavam a achar estranho eu não vir para a casa de banho, não é? Pois, por norma, vocês apanham-me sempre algum clipe aqui ou algo do género. Mas este ano não tiveram essa sorte. Então, já jantei. Já fiz mil e uma coisa. Já fiz umas unhas, uma manutenção das unhas. Estendi roupa, apanhei roupa. Não consegui foi pegar em nada assim. De clientes. Amanhã espera-me um dia longo, muito longo. Amanhã é dia de limpezas, não é? Queria ver se adiantava aqui. Ainda queria arrumar umas coisas, porque eu saí da minha casa e ainda não voltei a guardar o enxoval. E então, né? Tenho aquele anexo que a minha mãe qualquer dia. E porquê que eu liguei a câmera? Porque queria falar convosco. Eu esqueci-me completamente de vos contextualizar. De manhã eu usei, não sei se vocês conseguem ver, se eu, a Ana do futuro vai fazer aquilo em versão acelerada ou não, mas eu usei duas máscaras da Flormar. Uma é um primer, é branca, eu coloco e depois tiro o excesso com uma escova limpa, não é? E não tenho um problema, porque ela não fica branca. Aquilo é para dar mais corpo à pestana. E depois utilizei a nova da Flormar, a que eu recebi no press kit, aquela máscara. É incrível. Incrível. Desde que eu usei, que nunca mais peguei na Roller Lash da Benefit. Aquela máscara. E o aplicador é igualzinho ao da HD, aquela que eu amava da Flormar, que foi de uma edição limitada. Esta máscara é vida e eu estou a usar que nem sequer é à prova d'água. E o resultado está à vista. Vocês veem aqui a minha olheira, porque nem vale a pena falar, não é? Vêem, porque o corretor vai acender assim, mas, desculpem estar a olhar para o ecrã, mas é para ter a certeza que vocês estão a ver mesmo que eu. Mas se vocês olharem bem para a minha olheira, não tem aqui máscara nenhuma. E vocês estão a ver que eu vou fazer assim, vocês quase nem veem a minha pálpebra de tanta pestanão. Tanta pestanão, meu Deus. Tanta pestana. E o pestanão, a pessoa às vezes come palavras. Que isto dá. Olhem ela assim de lado. É a combinação assim. Mas mesmo sem o primer, elas ficam incríveis. Mas eu acho que quis pôr um bocadinho mais porque eu não quis fazer uma maquiagem muito elaborada, não tinha muito tempo. E então, estão a ver? E está aqui, impecável. Para uma máscara que não é à prova d'água, digo-vos uma coisa. E pronto, eu vou-me despedir de vocês porque já é tarde. Tenho que me despachar e fazer aquilo que nós dizemos na brincadeira xixi e cama. para ir deitar-me o filho, para dar maminha e ele dormir. E eu também dormir porque eu nunca valorizei tanto as minhas horas de sono como agora. E vocês podem ver que eu estou a coçar o olho, que esqueci-me que sei, e mesmo assim, amo esta combinação. Mas pronto, nós vemos amanhã, que é uma pessoa não pode estar na casa de banho. Vemos amanhã, um beijinho. Bem-vindos a mais um vídeo, e eu estou aqui toda torta a gravar para vocês, porque não tenho um sítio onde vos pôr para falar. Estou mega doente. Ontem não gravei porque foi dia de limpezas e basicamente não há grande coisa para vos mostrar. E hoje já são 4:30 e estou a começar agora o vídeo. Estou mesmo doente. Estou a Benuron, estou a Strepsil, estou a QO, garganta QO, sempre a pingar o nariz, portanto vai ser um Natal doente este ano. E o pequerrujo também está um bocadinho constipado, não como a mãe, mas também está um bocadinho constipada, estava aqui à procura do meu lenço, mas já o gastei. É, quem está constipada deixa lenços por todo lado. Eu já deixo normalmente, então constipada não facilita. Então, estou aqui porque vou esticar o meu cabelito. Eu ontem já dei assim um jeitinho e hoje queria dar, queria esticá-lo mesmo para ver se gosto de me ver com ele ou não. Mas como só há uma casa de banho para três adultos, vou ter que fazer no quarto. Se gosto, não, mas vai ter que ser.
E pronto, ó, eu estou a combinar com o Rodolfo. Só me faltam as reninhas. As reninhas, os... sabem? Se calhar vou levar assim, porque assim fica a combinar, não é? Hoje estou de nada natalícia. Nada natalícia. E vou-vos mostrar o meu boneco, porque ele sim, ele está a coisa mais fofa. Ele está aqui assim, enquanto a mãe está a se arranjar. E ele até está a dar o jeitinho com o Babete para vocês verem. Ho, ho, ho! A Babete é divertida. Não, não, não é. Não é. Olha, isto é mais. Oh, isto é mais. É mais divertido, olha. Olha. É divertido? Sim, assim. Sim, assim. E essa cara de mal, quem gostou que a mãe tirasse brinquedo? Outra coisa que tenho que partilhar convosco, e vou partilhar porque não há problema nenhum, quando vocês virem este vídeo já não há problema nenhum. Nasceu a minha primita! É verdade, Xavier vai ter uma prima com diferença de 5 meses. Porque a minha prima também foi mãe. Nós engravidámos este ano. E nós sabíamos que ela poderia vir em dezembro, agora nunca estávamos a contar que ela nascesse no dia de Natal. Então, seja bem-vinda, Maria Francisca. Nós já estávamos muito ansiosos para te conhecer. O teu primo está farto de ser filho único e não ter com quem brincar. E nós, claro, estávamos todos ansiosos. Este Natal foi um bocado estranho, porque agora não existe só uma família. Alguém dizia, já somos três, não é? É a minha, a da minha prima e eu. Não é? Então ficou um bocado estranho, porque agora já não é o que era antigamente, sempre nós seis. E então é estranho, e este ano foi um bocado difícil. Nós combinámos o que é que íamos fazer, porque nós não sabíamos quando é que ela vinha. E ela disse, pronto, olha, vem na véspera de Natal. Também a minha prima já estava com 40 semanas, portanto, mas nasceu a Maria Francisca, ainda há bocado estava-me a arranjar. E já a vi por videochamada. Oh meu Deus. Eu estava ansiosa porque eu até posso estar a criar expectativas que não devia. Mas eu espero que eles dois tenham uma ligação que eu tenho com a mãe, neste caso com a minha prima, que eu tenho com as duas, não é? Com a mãe e com a tia. Isto agora vai começar a ficar um bocado estranho. Xavier, deixa-me falar com as pessoas. Deixa-me falar com as pessoas. Quem é o teu brinquedo? Quem é o teu brinquedo? Foi? Agarra. Ou querias aparecer? Eu acho que querias aparecer, não foi? Pronto, não foi. Mas pronto, eu espero mesmo que eles um dia mais tarde tenham a ligação que eu tenho com a mãe. Porque acho que era espetacular. Ainda por cima eles têm idades tão próximas um do outro. Acho que seria incrível. E então, estamos todos entusiasmados. Eu não devo ir vê-la porque acho que há pessoas com mais prioritárias para ir conhecer a Maria Francisca, então mal ela chega a casa, aqui a prima meia que tia, Sofia, tia emprestada também, já quero ir conhecê-la a sério, vocês estão a perceber. Estou mesmo muito contente. E agora vou ver se liga outra vez em videochamada, a ver se eu consigo ver mais um bocadinho. You know.